was noch werden? Os nos locais do social partido. Não é assim que se faz a revolução. Eu não tive um desafio sem dizer nada. É praticamente um estranho. Cada um quis saber. Eu não tenho o que procurar. E vocês têm aqui uma mulher. Estão a roubar. Falta lá com o senhor aqui, irmãs. Eu não me retornar e disse para voltar para a sala. Te desfolhei. Depois do amor e depois do nosso adeus.